Boa noite. Eu me chamo Atanásio Lameira. Estou aqui para convidar vocês para assistir a minha palestra motivacional, O Voo da Águia. Palestra sensacional, não é? Onde vai inspirar você, não é? Vai trabalhar a sua essência para que você restabeleça a sua autoestima, não é? E toque a sua vida. Seja você mesmo. Venha assistir a palestra motivacional, Atanásio Lameira, O Voo da Águia. Muito obrigado.